Meus amores, tudo bem? Hoje é segunda-feira. Hoje é o primeiro dia de natação das meninas. Tô indo levar elas, vou compartilhar tudo com vocês. Menina tá ali na frente. Outro lado, outro lado. Quem vai na piscina? Quem vai na piscina? Melissa. A Aninha tá ali, Aninha. Chega mais perto dele. Vamos ver. Vamos, Aninha. Tá chegando. Tá chegando, Aninha. Você virou ainda. Roxinho. 1, 2, 3. Levanta. Continua, tá escadinho. Vai, bate o pé, tá escada. Pronto. Sobe aí, um pé depois o outro. Segura nos dois lados da escada. Segura na escada. Vem, papai, vem. Aí, vem. Vem, papai, vem. Aê, vem. Alô, Michelle. Michelle amou, menina. Começa o vlog assim. Tô aqui cuidando do meu cabelo. Não caia. Sei colocar aqui. Tô aqui cuidando do meu cabelo. Hoje eu quero comer estrogonofe. O tempo tá friozinho. Hoje o tempo tá propício pra comer o estrogonofezinho. Aí eu vou fazer. Mas antes eu quero cuidar do meu cabelo. Tô usando isso aqui que eu comprei no mercado. Não. Gente, é da princesa Moana. Achei lindo. Tanto no meu usar meu cabelo como da, é como das meninas. Eu gosto muito, assim, meu cabelo ele é todo ondulado. Mas eu gosto muito de usar produto pra cabelo cacheado, devido a ter muitos óleos, sabe? Eu sinto que deixa meu cabelo mais baixinho. E o cabelo das meninas é enroladinho, né? Então, comprei também pra usar nelas. Mas olha que legal, gente, da Moana. Olha que lindo. Eu tô testando hoje, não sei se for bom falar pra vocês. Eu já usei o shampoo, né? Olha, o meu cabelo já tá super molinho. Olha só pra vocês verem. Só com o shampoo. Gostei bastante, tipo, é um shampoo que limpa muito o cabelo. E faz muita espuma. Eu apliquei 2 vezes, ó.
passei, desembaracei pra me passar a máscara. Não senti nem dificuldade pra desembaraçar. O meu cabelo tá super gostosinho de pegar, só com o shampoo. Essa máscara aqui, ó, que veio no meu pacote de surpresa. Pra quem vive com as estações, vou testar ela hoje. Ela é da Chicas. Máscara cresce e aparece. Cabelão. Contém óleo de palma. Aqui tem mistura de ingredientes, energia e beleza. Um pouco de tudo, mas tudo de bom. Junto e misturado pra você. Aqui vem os ingredientes. E aquela máscara liberada, né? Aqui não tem parabenos, petrolados e corantes. pH 4,0. Ó. Vamos lá, lave os cabelos, depois passe a máscara, massageie por 2 minutos e enxague. Vou deixar 2 minutos, só que vou deixar mais, deixar os 20 minutos, porque eu gosto de deixar uns 20 minutos, aí eu vou lavando vazio, fazendo outras coisas, tá? Mas olha aqui a consistência dela. Ontem eu usei no cabelo das meninas, eu gostei bastante, deixei o cabelo delas bem bonito. Agora eu vou testar no meu. Vou pegar a espátula, nossa... muito cheirosa. Esse pacote surpresa eu amei. Amei. Compensou super. Vou passar aqui, ó. Vou deixar uns 20 minutos no cabelo. Ó. Uma coisa que dá pra perceber passando aqui, o cabelo suga ela. Suga assim. Tipo, o cabelo chupa. Sinal que vai penetrar bem no cabelo, né? Vamos ver o resultado quando tirar. Vocês podem ver, ó, eu tô passando e parece que não tô aplicando nada, tá vendo? Ó, não tá branco. Ó. Ô, meus amores, ó, o quanto ela suga, o quanto o cabelo suga ela, tá vendo? Nem parece que eu apliquei. Eu amo máscara, assim, que é assim que vai penetrar. Ela tá falando pra deixar 2 minutos. Só que vou deixar 20 minutos. Deixa eu dar aquelas. Quanto mais tempo, melhor. Melhor o tratamento. Então, eu vou colocar essa touca aqui, ó. De alumínio pra potencializar o tratamento. Talvez se eu tivesse pedido mais pacote, talvez eu até mandaria, né? O kit que eu amo. Oi, gente. Eu amo também. Olha lá, bichinho. Fala, oi, galera. Oi, galera. Tudo bem? O show da minha mãe. Tudo da minha mamãe. Ah, isso é tudo da minha mãe. Tudo da minha mamãe. Agora eu vou usar essa máscara aqui, ó, de rosa mosqueta. Eu também te amo. Ela é como se fosse um creme, aí você deixa um tempo aqui, depois tira, ela não seca. Mas rosa mosqueta é muito bom, quem é que é anti-envelhecimento, clareia manchas. Essa aqui é da Mato Verde, ó. Eu aplico e deixo aqui um tempo no... pia. No meu rosto. Pia. Pia na moada. Pula na moada. Por cima da moada. Pula na moada. Prontinho, a máscara vai ficando aqui. Enquanto isso, eu vou fazer as coisas. Cabelo hidratando, rosto... dando hidratada, né? Essa máscara nem parece a de máscara. Ela é bem transparentezinha, tá vendo? Aí quando eu for lavar o cabelo, eu lavo o rosto. Gente, acabei de enxaguar o cabelo, finalizei o condicionador e também já aproveitei que está comida enquanto eu tava com a máscara, tá? Ó, o estrogonofe ficou pronto. Não, mas ficou gostoso. Arroz. Eu só gosto de arroz branco, batata palha, que tá ali, e o estrogonofe. Só que aí, meu esposo gosta de feijão, né? Então eu fiz feijão pra ele. Onde que vai comer feijão? Mas olha só, que delícia que tá de pegar aqui uma concha. Ó. Bem gostoso. Aí vamos comer aqui com batata. Meus amores, meu cabelo tá quase seco. Olha o brilho desse cabelo. Olha isso. Olha só, aqui dá pra vocês verem mais, tá vendo? Ele tá bem desbotado, já tô cheia de cabelo branco, mas eu vou esperar ele ter mais pra me pintar. O cabelo tá super macio, super brilhoso. Eu tanto amei o kit da seda,
como amei a máscara. Olha o quanto que cresceu. Tô tomando aquela vitamina, comprei na Mais Amigas de Aze. O kit. O kit da seda, eu gosto de comprar pra cabelo cacheado, porque é cheio de óleo, sabe? Dá mais certo pro meu cabelo. E tanto pro cabelo das meninas também. E eu prefiro comprar mais produtos pra cabelo cacheado. Meu cabelo é um cabelo bem seco. Eu posso passar dias sem lavar o cabelo, que ele continua seco, sabe? Não tem oleosidade nenhuma. Então meu cabelo necessita de óleos, necessita de mais hidratação, de nutrição. Então por isso que eu opto mais pros produtos que contenham óleo, que assim, deixa meu cabelo mais baixo e dá um aspecto mais hidratado, tá vendo? Eu super amei a máscara. Olha que gostoso tá o cabelo. Natural e baixinho. Oi, meu amor. Essa planta, ela tá gostando tanto dessa época de chuva que eu acho que ela vai começar a dar flor, ó. Olha que linda que ela tá. Cheirosa. Olha só de longe. Que linda que ela tá. Maravilhosa essa planta. Meus amores, sabe que editando esse vídeo vi que não finalizei. Então, desde já, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Deixe seu comentário aqui abaixo, isso me incentiva muito a estar gravando vídeo pra vocês. Clica em gostei, porque assim o YouTube recomenda meu vídeo, porque sabe que vocês estão gostando, tá bom? E se você é novo por aqui, se inscreva nesse canal e ative o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo. Um super beijo e fiquem...